Fala, rapaziada, tá aí um salve aí do Mini Bravo System. Galera, o pessoal tá perguntando aqui, né, se eu vendi os Mini System. Uns ficou chateado: ô Saul, você vendeu os Mini System pra poder montar só um automotivo? Não, galera, os Mini System estão aí, ó, entendeu? Então é o seguinte, eu só resolvi montar um projeto automotivo, né, pra poder você ter um ganho melhor, né, você poder explorar mais o equipamento, né, que a gente sabe que os Mini System, além de muito bonito, eu acho mais bonito pra dentro de casa, Mini System, né, atende bem dentro de uma casa, mas automotivo é uma aparelhagem, um equipamento mais completo, você pode mudar, você pode alterar, né, aqui é muito limitado, né. O que eu não faço, galera, tá, é misturar as coisas. Eu não posso comparar um equipamento desse com aquele equipamento que eu tenho lá em cima, né. Eu acho que pode colocar uns 3 Shake 99, uns 3 CK, que não pega um som daquele lá, né. Então a galera tem que saber aí, diferenciar, separar. Os Mini System tá aí, adoro, continuo gostando de Mini System, tá? Não perdi nem gostinho de ter Mini System. Ainda tem aqui Max 8000, Max 9000, CK, Shake 99, 9530, NX8, CL, né? E tá aí, os Mini System tá aí. Curto também, tá aí, ó, Shake novinho, CK novinho, né? Os aparelhos tudo novinho. Só que eu tô, né, investindo lá no automotivo, que eu tô gostando, tô pegando gosto, e cada dia que passa, o automotivo te dá uma, né, várias vantagens a mais, né, várias vantagens a mais, em questão de qualidade, né, em questão de potência, em questão de tudo, né, galera, de tudo, né. Então, um salve aí pra galera, não acabei com os Mini System, tá, o Arsenal tá aí ainda, tá. Só para deixar a galera tranquila aí, tá? Só que vocês não podem exigir que eu faça duelos, né? No equipamento desse aqui com aquele que tá lá em cima, que não tem nem graça, né, galera? Aí muitos que gostam de Mini System vai ficar chateado, né? Não tem nem o que comparar, né? Beleza? Então tá aí, só um salve aí pra galera. E tamo junto, tá? Você que não é inscrito aí, se inscreve, né? Já tem mais duelo aí pra vocês, surpresa, um duelo surpresa, tá? E é isso aí. Forte abraço, galera. Valeu. Mais um pouquinho de Shake 99. Ó. Tá doido? Valeu, rapaziada.